Bom, então continuando aqui as alterações do nosso projeto, vamos fazer aqui um pequeno teste. Bom, primeiro eu vou aqui parar o servidor, ok. Eu vou copiar esse arquivo index.xhtml e vou colar aqui dentro de web content. Vou renomeá-lo para página 1. Ok. Nesta página 1, nós iremos... Eu vou manter aqui o título, tá? Vou alterar aqui apenas esse output text. Esta é página 1. Ok. Vou abrir aqui agora o index. Vou utilizar aqui da minha paleta, por exemplo, o command button, tá? Então vou arrastar aqui o command button. Ok. Vocês podem perceber que ela automaticamente também já trouxe um form, tá? E já incluiu aqui na nossa pré-visualização. Eu vou definir o atributo value como página 1. E a action, nós vamos fazer o seguinte. Eu vou criar aqui um pacote com .t2tirp.bin. Dentro desse pacote, eu vou criar uma classe. Isso aqui é uma classe somente para teste, tá? Então vou chamar essa classe de teste. Vou finalizar. Ok. E vou fazer o seguinte. Vou utilizar a anotação managePin aqui do pacote javax.faces.bin. Ok? Então lá no Java, aliás, no JSF 1.0, era necessário definir os managePin dentro do arquivo faces.config.xml, tá? Então aqui agora na versão 2 do JSF, nós temos a opção de utilizar anotações para definir esses bins, tá? Então eu vou criar aqui o método public string página 1 e ele vai retornar página 1. Ok? Como é que eu faço para utilizar esse bin lá dentro do meu, das minhas páginas JSP, no caso das minhas páginas XHTML? Eu utilizo o mesmo nome da classe, só que com a primeira letra minúscula. Ok? Então vamos lá. Deixa eu aumentar aqui um pouco a área de trabalho. Então a action será a seguinte. Teste.página1. Ok? Então, teste é o meu bin, que nós acabamos de criar, é o managerBin. E página 1 é o método que nós criamos, página 1. Ok? E vai retornar aqui, página 1, que no caso, ele vai aqui fazer uma navegação para a página 1.xhtml. Ok? Então, isso aqui vai ser um teste bem simples, só para a gente verificar aqui o funcionamento do projeto, tá? Do JSF. Bom, então vamos executar a nossa aplicação. Ok, então aqui vocês podem ver que agora nós já temos um texto e um botão, tá? Se eu clicar nesse botão, ele vai navegar para a página 1 que nós criamos. Ok? Então a nossa navegação ali está funcionando perfeitamente. Tá? Bom, então vamos agora visualizar outros componentes aqui do JSF. Tá? Então aqui na minha página 1, eu vou fazer o seguinte.
Vou aumentar aqui a tela. Aqui no, na paleta, no JSF HTML, eu vou incluir um data table. Aqui está. Ele já definiu aqui para mim alguns parâmetros, tá? Definiu aqui um cabeçalho, coluna 1 e coluna 2. Vamos aqui fazer algumas alterações. Que eu vou definir como nome e a coluna 2 como endereço. O valor aqui será endereço e aqui nome. Ok? Temos que definir aqui também outros atributos. Só que primeiro nós vamos criar aqui um novo pacote com .t2tirp.java. Neste pacote eu vou criar uma classe chamada pessoa, tá? Nós teremos aqui apenas dois atributos: nome e endereço. Ok? Vamos criar os respectivos get e set. Vou selecionar todos. Ok. Então nós criamos aqui a nossa classe pessoa com os atributos nome e endereço, tá? Uma classe bem simples, somente para a gente fazer aqui um pequeno teste. Aqui no pacote com.t2tirp.bin, eu vou criar uma nova classe. Agora será um pessoa bin. Ok? Então nós teremos um outro manager bin aqui do pacote javax.faces.bin. Eu vou criar o seguinte atributo: uma lista de pessoas e vou instanciar esse objeto, tá? Eu vou aqui em source. Vou organizar os imports, tá? Você pode utilizar o atalho Ctrl Shift O. O list que nós iremos utilizar aqui do pacote Java Util List. Ok. Eu vou criar um construtor e nesse construtor eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer aqui um laço que vai percorrer de 0 até 9. E eu vou fazer o seguinte: eu vou criar aqui um objeto pessoa. Ok. E vou definir pessoa.setNome será nome mais i, ok? Set endereço, mais i. Esse teste aqui nós estamos fazendo somente para a gente visualizar como vai ficar ali o nosso data table, tá lá no browser, ok? E aqui ele vai adicionar essa pessoa à minha lista de pessoas. Ok? Bom, eu vou criar aqui os get e set da minha lista de pessoas. Ok.
Vou salvar este bin, tá? E agora sim, vamos utilizar esse bin aqui na página 1.xhtml. Então eu vou definir aqui um var, vou chamar de p, e o value será o seguinte: pessoa bin ponto pessoas. Ok? E agora vou incluir aqui um output label. Tá? O value dele será o seguinte: p.nome. Ok? Vou copiar aqui esse texto. E aqui agora nós vamos definir como p.endereço. Eu vou salvar e executar o nosso projeto novamente. Opa, parece que nós temos um erro aqui. Ficou faltando aqui um sinal de mais. Ok. Vamos agora então executar novamente o nosso projeto. Vou navegar aqui para a página 1. E aqui está o nosso data table, tá? Onde nós temos aqui os itens que nós incluímos ali no pessoa bin. Ok? Então temos aqui o nome e endereço de 0 até 9. Tá? Foi um exemplo assim, bem simples, só para a gente verificar aqui como que nós iremos utilizar, né? Um exemplo de como nós iremos utilizar o nosso data table, tá? Só que provavelmente, aliás, em todos, praticamente em todas as vezes que nós utilizarmos um data table, provavelmente essas informações serão buscadas do banco de dados, ok? Bom, no próximo vídeo nós iremos ver alguns componentes do Primeface.